One Piece 1081 já saiu, meus amigos, e que capítulo simplesmente implacável e perfeito. Tivemos a confirmação de Aokiji como décimo capitão dos piratas do Barba Negra, Garp versus Aokiji saindo na porrada, resultado de Barba Negra versus Law e até mesmo Beppo Sulong. Bora conferir como tudo isso aconteceu, sem mais delongas então, sejam muito bem-vindos ao canal Player Solo e bora analisar essa maravilha. Intitulado de O Capitão do Décimo Navio dos Piratas do Barba Negra, Kuzan, One Piece 1081 já começa com o final do golpe devastador de Garp em Hatinoso. Dezenas de piratas voando aos céus e sendo derrotados de forma instantânea, Garp sorrindo com seus punhos negros e buídos de mais puro haki. No meio dessa destruição, seu navio de guerra estava em queda livre, mas foi prontamente amaciado pelo príncipe Grease, usando os poderes da sua comando meio de argila para que o navio não fosse destruído pelo impacto no chão. E aqui já vem o primeiro hype do capítulo, se liga. E tem dezenas e dezenas de piratas derrotados, vários navios gigantescos destruídos. Boa parte de Hatinoso foi pro limbo e adivinha, o Garp mete um bocejão e se pergunta: quando caralhas, eu fiquei tão fraco assim? Rapaziada, vocês têm noção disso? O Garp obliterou tudo à sua frente, os piratas estão furiosos com ele e o cara tá zoando, pô. Se isso que ele fez com apenas um soco normal e considerado fraco, imagina quando o Garp estava em seu auge. Hatinoso inteiro teria sido destruída na hora, o Coroa é simplesmente insano. E o Garp fica mais tranquilo vendo o Kobe bem, já o Helmeppo continua chorando, porém dessa vez feliz e aliviado ao ver que seu amigo não morreu. Já vemos em seguida todos as suas querendo dar aquela regulada no Garp, já que o intuito da missão deles era um resgate rápido e sem problemas do Kobe, e o Garp simplesmente escancarou tudo e que se dane. O próprio Kobe vê que até mesmo pessoas que não fazem parte da Sword estão ali para resgatá-lo. Só que é aqui que começa um dos momentos mais épicos do capítulo inteiro, a Hibari é instantaneamente congelada. Geral fica surpreso com o tamanho do poder, e somente uma pessoa naquela ilha inteira teria poder suficiente para isso. Ele mesmo, o ex-almirante Aokiji, peitando Garp Sword sozinho. E agora se me perguntarem se Aokiji congelou a filha de Akainu de propósito por vingança, eu não sei responder. Tô zoando, hein? Os piratas ficam eufóricos gritando o capitão Kuzan, enquanto mesmo afirma que enquanto ele estiver ali, o Kobe não vai escapar de maneira alguma. Somos então levados para um flashback muito legal explicando como Aokiji entrou para a tripulação de Barba Negra. Era algo que vários tinham dúvidas e acabou sendo mais natural e cômico do que nós imaginávamos. Há exatos 2 anos atrás havia ocorrido a grande batalha em Punk Hazard pelo cargo de almirante de frota na marinha, Aokiji versus Akainu. E após isso, cerca de 1 ano atrás, em uma certa ilha, todas as pessoas corriam apavorados, pois o Yonkou Barba Negra tinha acabado de chegar naquela ilha. Só que aí que tá a grande surpresa, o Barba Negra também estava puto e bastante assustado, pois vários seus capitães colossais estavam congelados, são Wolf, Dog Kia, etc. Os caras são incrivelmente fortes e só existia uma pessoa no mundo com força para fazer aquilo. Ao ponto que se Barba Negra usasse os poderes de sua Gura Goronomi para descongelá-los, todos ficariam em pedaços e morreriam na hora. Já com pânico gerado, Barba Negra já sabia quem tinha feito isso, e entrando na taverna ele avista o Aokiji sentado, bebendo sozinho. O Aokiji tá todo desolado depois de apanhar pro Akainu e ser demitido da marinha. E ele diz que o Teach, sendo capitão e conhecendo seus amigos, já imagina quem atacou primeiro quem. Sem contar que ele tava de mau humor e de coração partido, então tinha sido o pior momento possível para aquele ataque. Só que simplesmente foi uma troca de farpas mesmo. Logo em seguida, já vimos todos os capitães colossais congelados, e acreditem ou não, Barba Negra e Aokiji dando risada e bebendo juntos. Sério, se o Aokiji não for um membro da Sword infiltrado nessa bagaça, eu sou uma geladeira. O Aokiji tá bebado, se mandando altas piadas de tiozão, estilo pavê ou pra comer. E ele também explica que perdeu sua perna em sua luta contra o Akainu, e por isso ele precisa constantemente se reconstruir com um gelo. Mas que não ficou barato, ele também deixou o corpo da Akainu repleto de cicatrizes para sempre. Nesse momento, finalmente temos mais informações sobre um dos homens mais misteriosos de One Piece inteiro. O tal homem da cicatriz de queimadura, o mesmo que Kid tinha dito que iria atrás após o ano. Jesus Burgess explica que existem 4 Road Poneglyphs que são necessários para encontrar o One Piece. 2 estavam em posse de Kaido e Big Mom. Já dos outros 2, 1 estava com esse tal homem com cicatriz de queimadura. Puffett diz que esse homem viaja um navio negro, e é dito que todos os navios inimigos que tentam se aproximar dele são engolidos por um redemoinho gigante, podendo ser um usuário de uma Akuma no Mi. Já o Shiryu aposta que esse tal homem é do governo mundial, e que ele, conhecendo o governo corrupto que existe em One Piece, se ele realmente tivesse a carta na manga, nenhum pirata jamais conseguiria encontrar esse grandioso tesouro mais uma vez.
E ao que responde dizendo que ele não tem boas memórias sobre Poneglyphs e que ele mesmo nunca havia se encontrado com um, já que ele não se esqueceria de uma pedra gigantesca vermelha chamativa em Ohara. Ele só lembra de todo o caos e destruição, de um bom amigo que desafia o governo mundial, que no caso é o Jaguar de Sal, e de uma jovem e três garotas cujo destino estava em suas mãos, também no caso a Nico Robin. E é nesse momento que vemos Lafitte coxando com Barba Negra sobre a possibilidade de roubar os poderes de Aokiji para eles, que uma Logia extremamente poderosa como a Hiya Hiya no Mi iria aumentar de forma considerável a força da tripulação. Ou seja, hoje já conhecemos praticamente todos os Akuma no Mi do bando do Barba Negra. Mas pelo que deu a entender, há um ano atrás a grande maioria dos Capitães Colossais ainda não possuía suas frutas, e estavam caçando os olhos de Akuma no Mi por aí. E Aokiji, mesmo bebaço, ouve toda a tramanha de Lafitte e fica bastante irritado, dizendo que vai mandar todos eles para o mundo de gelo. Que ele tinha ouvido sobre rumores que os piratas do Barba Negra estavam caçando os olhos de Akuma no Mi por aí. E se aquilo era realmente uma emboscada que podiam vir todos, queria deitar cada um deles na porrada sozinho. Mas todavia, entretanto, como bom cagão que é, o Tate está logo pedindo desculpas, já enquanto em poucos segundos metade de seu bando estava congelado de novo. O Tate não queria uma guerra com Aokiji, pelo contrário, ele queria que o ex-almirante entrasse para seu navio e seguisse com ele. Kuzan diz que não vai cair nesse, não é porque estavam bebendo juntos, que eles eram amigos e já tinham confiança mútua. Mas Barba Negra logo explica que Aokiji não entende os piratas, que o seu bando não eram amigos viajando em uma aventura, mas sim vários piratas que tinham interesse em comum e por isso estavam juntos. O bando do Barba Negra deve ser um amorzinho de conviver, né? Mas lembra muito os piratas Rock, só pirata bastante poderoso, mas que não se suportavam e somente estavam juntos por terem interesses parecidos. Aokiji seria livre para fazer o que bem entendesse. Já voltando pra porrada, o Garp pede para que Aokiji descongele Hibari e volte para a marinha com eles. Mas Aokiji nega todos os pedidos do herói da marinha e diz que sempre gostou do jeito de Garp de fazer e falar o que bem quisesse, que naquele momento ele também estava fazendo isso. E Aokiji ataca o Garp com um Ice Ball e pergunta se ele seria capaz de matar o seu primeiro discípulo para salvar o seu favorito. Só que, meus amigos, o Garp literalmente ignora totalmente o golpe de Aokiji, como se fosse nada, dizendo que pessoas indecisas são fracas. O Garp, de forma muito, mas muito rápida, aparece na frente de Aokiji e acerta ele cheio com um Blue Hole, esmagando o corpo do ex-almirante no chão. Vocês têm noção que o Garp tira um ex-almirante da marinha pra merda? Sério, galera, eu tenho pena do que ele teria feito com a carne Marineford se não fosse parado pelo Sengoku. Parece que de repente todos os níveis de força de One Piece foram de ralo. O Garp é simplesmente superior a todos, só que estando velho. Esse cara em seu auge deveria ser simplesmente assustador. Se até agora tava insano, eu digo pra vocês, tem muito mais coisa sinistra acontecendo nesse capítulo. O resultado da luta entre Barba Negra e Law foi decidido. Vemos o chapéu do Law boiando no mar, seu navio Polar Tang destruído e afundado, e Trafalgar de Waterlaw totalmente derrotado. Vale ressaltar que apesar de ser derrotado, Barba Negra também tá todo surrado, que indica que Law deu sim muito trabalho ao Yonkou. Barba Negra diz que todos os 100 piratas cujo Law roubou seus corações e Rockport, eles ainda vivem com medo na Ilha Pirata, mas que se ele levasse o coração de Law até eles, todos iriam brindar e ficariam felizes com a vingança completa. Barba Negra ainda se pergunta se deveria vender ou usar o poder da Ope Ope no Mi, que era uma decisão muito difícil a se fazer. Quando tudo parecia de fato acabado, surge ele finalmente bêbado em sua forma Sulong, salvando Law às pressas e tirando ele dali. Todos ficam assustados, afinal não tinha lua cheia naquele momento, mas ele conseguiu devido a uma pílula que Chopper havia produzido para que os Minks pudessem assumir tal forma mesmo sem a lua cheia. Não havia certeza que iria funcionar, mas acabou dando certo. A forma Sulong de Beppo é imoralmente épica, ele já é meio gordinho e acabou ficando muito grande, transformado, bastante selvagem, e pra mim é uma das melhores formas Sulongs até então. Enquanto Beppo foge com Law pelo mar, seu capitão pede para que ele volte, já que Law não queria deixar nenhum de seus companheiros para trás. Só que o Beppo diz não, ele confiava em cada um de seus amigos, e tinha certeza que eles dariam um jeito de sair daquela situação, já que eles sempre sobreviveram juntos e nenhum deles iria morrer ali.
O capítulo termina com o Beppo pedindo para que Law não morra, enquanto é anunciado a derrota humilhante dos Piratas do Coração. E galera, eu posso ser lunático, mas o Oda tá encaminhando para uma derrota total dos três capitães supernovas, que saíram vitoriosos de Wano, e não é brincadeira. O Kid já foi de base pro Shanks, o Law agora caiu pro Barba Negra, e tudo que tem se encaminhando para Egghead levar uma possível derrota total de Luffy. E esse seria o tal grande incidente que vai marcar o mundo inteiro, Luffy sendo levado capturado pela Marinha e o começo do resgate do Chapéu de Palha, que moveria milhares e milhares de personagens do mundo de One Piece. E aí, o que acharam disso? E é isso, galera. Chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que tenham gostado. E se você chegou até aqui, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e também compartilhar esse vídeo, beleza? As nossas redes sociais estão aqui na descrição. Segue a gente lá que dá uma moral absurda também. E é isso. Muito obrigado. Vocês são os melhores e valeu!